A maioria deles não parecem atletas nem de longe. Em alguns, pela ótima forma, já dá para perceber isso. Quer calçar a meia, mas não tem o pé. Quer calçar sapato, mas não tem o pé. Quer coçar o dedo, mas não tem o pé. Quer coçar o calo, mas não sabe aonde é. Outros já se destacam mesmo pelas jogadas, digamos, diferentes. Assim nosso time de futebol faz mal. Nossos jogadores são todos perna de pau. Eles são mais conhecidos como os atletas cooperados, que neste último final de semana se reuniram para disputar a última etapa classificatória da tradicional Copa Coamo. Seu Vicente é um desses superatletas e diz que toda vez aguarda ansioso por mais uma edição do campeonato. A gente joga bola a cada 2 anos, então isso é um momento, um evento aguardado. Isso é que nem uma Copa do Mundo. A gente tem muita satisfação de fazer isso daí para eles. Porque a Copa Coamo é um dia de lazer, como vocês estão verificando aí, onde participam os cooperados, seus familiares, é uma integração da família Coamo. E essa amizade só cria harmonia e, vamos dizer assim, ajuda a gente no dia a dia. E o clima de competição não envolve apenas os jogadores, afinal o campeonato é um evento para a família inteira. E aos que não estão dentro do campo, cabe caprichar na torcida. E é o que a filha de Valdecir faz. E tudo vale para incentivar o pai atleta. Ele é ótimo. Salve o time. Sempre. Fez um gol. Melhor. A torcida, então, melhor? Lógico, eu. Ela é uma torcedora muito boa. Incentiva mesmo. Ela falou que você é o melhor atleta aí do grupo, concorda? Não, é um dos melhores. Né? Tem bastante bom. E se o clima de competição já está assim, a grande final da Copa, no dia 26 de setembro, promete muito mais. Estamos na última regional, a 7ª regional, 500 equipes participando, né? 7.500 atletas, né? De alto nível. E nós terminaremos a Copa no dia 26, terá final com 33 participantes campeões regionais. Então é uma festa muito bonita, uma festa da família Coamo, né? Onde nós temos desde a da criança de colo até o bisavô, às vezes, né? Então, uma participação muito grande, uma integração muito grande. Dia 26 de setembro. Então, estão todos convidados a virem participar aí com a gente nessa grande festa, que é a integração Coamo e Cooperado. Posso morrer pelo meu time, se ele perder, que dor, imenso crime. Posso chorar se ele não ganhar, mas se ele ganhar, não adianta, não há garganta que não pare.